Fala galera, bem-vindos ao canal Azeito Ninja Channel. Hoje vamos começar uma aventura nostálgica e super emocionante. Tenho aqui uma caixa antiga cheia de relíquias dos anos 90. Dentro dessas caixas estão meus preciosos bonecos dos Cavaleiros do Zodíaco. Quem aí não lembra? Brinquedos que estão com mais de 30 anos. Mas hoje vou só abrir a caixa para dar uma espiadinha no que vem por aí. Fiquem ligados, porque nos próximos vídeos vou mostrar cada um desses incríveis cavaleiros em detalhes. Não percam, deixa o like, comenta e se inscreve no canal para acompanhar essa viagem no tempo. Até a próxima!